Olá, tudo bem? Estou aqui de volta no canal Ser das Estrelas, no programa Elevando a Frequência. E hoje, encerrando a série dos vídeos Nossos Órgãos e Suas Emoções, eu vou falar sobre o rim e a bexiga, que na medicina chinesa são representados pelo elemento água. A água não tem forma. A água vai ter a forma de onde ela estiver contida. E também ela muda de estado, né? Ela pode estar no estado líquido, gasoso, sólido. Então, essa fluidez da água, ela vai falar também um pouco de como as emoções vão estar representadas, né? A emoção característica do rim é o medo. E o medo, ele pode fluir, ele pode vir de lugares que a gente não percebe, como se fosse o gás, né? O vapor. E ele também congela, né? Quantas vezes a gente já viu alguém, ou a gente mesmo já sentiu um medo paralisante, e aí a gente pode falar até nesse sentido mais intenso de fobias, né? É aquele medo que você não consegue sair do lugar, fica realmente congelado, né? Mas o medo é uma emoção que tem suas graduações, né? E é uma emoção que nos acompanha muito, desde sempre, né? Desde que nós estamos aqui, né? Nascemos, enfim, a gente entra em contato muito cedo com essa emoção, né? E o medo, ela é uma emoção como as outras, ela tem as suas características, e a gente costuma ver o medo sempre pelo lado negativo. Mas o medo, ele tem a função de nos proteger, né? De vigilância, de sobrevivência. Então, quando a gente está sentindo medo, a gente está alerta no sentido de não nos colocar em perigo de situações que podem acabar, inclusive, com a nossa vida, né? Então, se você está num lugar que é perigoso cair, você se resguarda, você se protege, você toma conta, fica atento ou nem vai naquele lugar, né? Para que você possa preservar a sua vida. Então, tem essa função, né, de preservação, de sobrevivência. Ele nos deixa mais atento para perceber ameaças. E aí, ameaças de situações, por exemplo, tá ventando muito, então nós vamos para um lugar onde não tenha risco de cair nenhuma árvore, né, galho, sofrer algum dano por alguma queda de alguma coisa que pode ser afetada com essa ventania, um exemplo, né? Você está num lugar onde tem um animal que pode te atacar, então você vai se proteger, você vai se resguardar. Então, tudo isso são essas ameaças que o medo vai fazer com que a gente fique atento e preserve a nossa vida, né? O medo, a gente vai passando por etapas, né? De estar atento, cuidar, a gente ajuda, ele faz com que a gente busque soluções para resolver questões, né? E mesmo que a gente não ache, de repente, uma solução, a gente toma uma ação, faz uma ação, né, para ir naquela direção. Se a gente não consegue, a gente volta e busca uma outra solução. Então, ele não precisa necessariamente ser paralisante, né? Ele pode ter o contexto de nos auxiliar a olhar para uma questão e achar um outro caminho, achar uma outra possibilidade. Então, ele é paralisante quando existe
alguma programação dentro da gente, alguma coisa que foi, né, apresentada em algum momento e a gente se vê naquela situação sem ter como agir. Isso é muito comum nas fobias, né? Fobias em relação a animais, insetos, é muito comum. Situações, lugares. E muitas vezes a gente só descobre que tem aquela fobia, aquele medo paralisante, quando é submetido a uma experiência, né? Eu mesmo já tive uma experiência muitos anos atrás de estar no lugar e ficar confinada ali. Era o metrô, estava horário do rush, mas era comum eu usar aquele transporte naquele momento, não era um trajeto muito longo, mas nesse dia eu me senti um mal-estar e comecei a achar que eu ia morrer sufocada. Estava muito cheio, porque ele parou. Né, parou o serviço no meio entre uma estação e outra e começaram a avisar que tinha uma pausa ali, que eles estavam regularizando o serviço e já já ia retornar. E por não estar em movimento, parada ali no meio do caminho, do buraco, né, no subsolo, eu tive uma sensação muito forte assim de desespero, de que eu não ia conseguir respirar. Eu conscientemente dizia: é claro que eu vou conseguir respirar, porque tem ar suficiente aqui para todo mundo respirar. Mas aquilo, você vai ter uma descarga de adrenalina, você vai ter um mecanismo, né, de ação, de você precisa fugir dali, você está sendo atacado, e você começa a ter alteração do batimento cardíaco. Na época eu não sabia as coisas que eu sei hoje, mas me veio: eu preciso sair daqui. Só que eu sabia que não tinha como sair dali, não tinha, abrir a porta, estava dentro do subsolo. E eu então fechei os olhos: eu vou sair daqui mentalmente. Fechei os olhos e fui para um lugar. Eu me imaginei num lugar muito lindo, muito maravilhoso, numa praia que eu tinha conhecido. É um lugar paradisíaco e eu consegui me imaginar nesse lugar intencionalmente, com toda a minha vontade. Eu intencionei que eu estivesse nesse lugar e eu realmente parei de sentir o corpo das pessoas me encostando, apertando, me apertando. Então eu consegui sair daquela situação. Isso é um exemplo de como eu nunca imaginei que eu fosse passar por aquela situação, não sabia que eu seria capaz de sentir aquilo, e realmente não voltei a sentir, mas em algum lugar foi disparado um gatilho, né, de ter aquele pavor, aquele medo, aquele pânico de estar no lugar. Então, se eu tivesse mantido naquela experiência, voltada a ter, teria que olhar, cuidar, né, para que aquilo não me possibilitasse de fazer coisas, né? E aí as fobias fazem isso, elas paralisam, né, a nossa vida, a gente deixa de fazer, estar em lugares estar em situações que, enfim, acabam até atrapalhando nossa vida. Isso fala da energia do rim, né? Que pode estar deficiente, e aí a gente vai ter essa emoção de uma forma exacerbada nos paralisando, né? Existem pessoas que fazem a coisa do uma via, que é porque em algum momento da sua vida, e muitas vezes vem de uma infância, sentiu medo e não gostou,
Então ela constrói inconscientemente uma via de, ou até mesmo consciente, eu vou antecipar o perigo para que eu não passe essa sensação de medo. Então, aquelas pessoas que fazem tudo muito programado, criam estratégias, né, para que as coisas aconteçam e elas não precisem estar desassistidas, né? Sem ter como resolver alguma questão. Isso pode ter, né, uma questão ali positiva, a pessoa que se organiza, que se antecipa e tudo. Mas, por outro lado, a gente sabe que a vida traz surpresas. Então, pode ser também quando a pessoa se desestruture quando ela perceba que ela não tem um controle, né? Que ela se programou e fez e a coisa ainda assim não saiu daquele jeito. Então, como a gente pode harmonizar para que a gente também se permita as variações, né? As infinitas possibilidades que a vida nos apresenta e que nem sempre vão sair exatamente do jeito que a gente imaginou, em que a gente possa lidar com isso, né? Com essas variações e esses medos. E a pessoa pode ser uma pessoa mais medrosa, né? Tem medo de muitas coisas, medo de tudo. Então, ser uma pessoa assim que destemida, não tem medo de nada e até se arrisca mesmo, faz coisas assim que pessoa, não, né? Na maioria das pessoas não faria, elas se colocam em situações até de risco, porque, enfim, não tem essa coisa do medo. Então, isso também vai falar um pouco desse elemento, dessa energia que pode, né, a gente sempre fala aqui do caminho do meio, né? Nem tanto, nem tão pouco, né? Então, os extremos merecem atenção, né? Quando a gente tem falta de medo, a gente também vai colocar em risco a nossa sobrevivência e como espécie. Né? A gente tem essa coisa essa programação da sobrevivência, né? Do eu preciso estar aqui, né? E o nosso corpo vai nos trazer condições que funcione para estar aqui, né? Tanto da defesa, né? Para nos defender de estar aqui, para nos manter aqui. Como todas as outras reações. O medo, ele pode vir de programações antigas, como eu falei, de uma infância, daquelas coisas que foram apresentadas ali, situações reais, né? Ou de coisas que nos. Histórias que nos foram contadas, né? Coisas que a gente assiste quando é criança, aquele filme de terror, ou histórias que as pessoas contam, e aquilo vai entrando naquela programação de algumas pessoas acham que não tem nada demais e acham engraçado, outras têm muito medo. São condicionamentos herdados. Por exemplo, a minha mãe tem pavor de cobra. E eu, sempre ouvindo minha mãe falar, eu também tinha pavor de cobra. Podia ir num zoológico, onde tinha cobra lá dentro do vidro, eu não chegava perto. Depois, tendo consciência disso, eu escolhi, falava sempre para mim, eu escolhi mudar essa programação. Porque essa programação não é minha. Isso é uma coisa que eu ouvi minha mãe falar, eu não preciso gostar. Mas eu não preciso também ter essa aversão tão grande. Então, eu comecei a me permitir, não intencionalmente, né, ficar bem em lugares que tivesse, né? Tanto que recentemente eu levei meu filho
um safari. E lá tinha apresentação dos répteis e tudo isso aqui. E no final, tinha lá tirar foto com a cobra. Eu nunca vi tanta gente. As pessoas queriam te pegar no bicho lá, tirar foto, uma coisa incrível. E meu filho quis. E eu, minha primeira. Ai, não, mas eu falei, não, não vou fazer isso, porque isso é meu. Eu não escolho, né? Uma coisa é você estar ali por perto, eu fiquei perto, ok, não tem problema. Mas tocar, botar no pescoço, não, não curto. Mas eu não falei nada pra ele. Deixei. Tem certeza que você quer? Você quer ficar na fila? Quero. Deixei. Ele foi lá, tirou a foto dele. Ok. Mas pra gente ter ideia que isso é uma programação, pode ser, algumas questões são programações e que a gente pode também trabalhar essa energia, trabalhar essa emoção para que a gente também não fique refém de coisas que nos foram colocadas, programadas, né? E quando é um caso que a gente vê que nos paralisa, nos impede de viver uma vida saudável, de que está afetando alguma coisa, a gente precisa sim olhar, cuidar e investir para que aquilo, né, se harmonize. E porque a gente é o rim, né, a água, ela vai trazer fluidez. E aí a gente fala de uma coisa que é liquidez, né, do líquido de ser, né, de fluir. Fala, é interessante essa abordagem que eu ouvi recentemente até, o quanto que pessoas acumulam, né, coisas, e pode ser dinheiro, pode ser bens, e às vezes aquilo não tem liquidez, ou seja, se você um dia precisar se livrar daquilo, precisar vender, precisar, enfim, se desfazer, é difícil, porque é uma coisa que, né, não vale aquilo, então não tem. É difícil, vai ter uma situação ali que você vai ter, por exemplo, você tem uma casa, mas que aquela casa é muito grande para aquele lugar onde é, ou enfim, não tem liquidez, que a gente costuma dizer. E aí fica o quê? Presa ali. As pessoas ficam presas àquelas situações, acumulam coisas, objetos, bens, enfim, e fica preso. Às vezes ela não precisa daquilo, às vezes tá na hora dela fazer outra coisa com aquelas situações ali, ela não consegue sair e fica preso, agarrado ali. E você vê, o rim, né, quando você não consegue, ele não consegue filtrar, faz acúmulos. E aí você vai ter as pedras nos rins. Então, para se liberar daquilo vai ser doloroso, né? Às vezes precisa fazer até cirurgia. Então, fazendo essa analogia de quantas vezes a pessoa também acumula coisas, ela escolhe coisas que são depois difíceis de se liberar. Ou então, naquele momento não é difícil, mas o passar do tempo vai ficando, né? Coisas que de repente daqui a pouco ninguém mais vai querer aquilo e ela ficou acumulando. Então, fala um pouco, né, da questão emocional dessa energia, né, do elemento do rim, do órgão energético, né, a ser trabalhado, né, quando a gente fica com aqueles apegos e não solta coisas que vão acabar trazendo, fica incrustado ali, né, a gente não vai conseguir liberar com facilidade depois. O nosso rim também, ele não gosta de frio. Ele vai. O frio, ele diminui a velocidade das moléculas, né? Que a gente sabe, o calor ativa, faz as moléculas se aquecerem e se expandirem e se movimentarem mais. E o frio,
ele diminui ali a velocidade. O rim, ele não gosta muito de frio, apesar do alimento ser inverno. O inverno é aquela quietude, aquele isolamento, né? Aquela profundidade, aquilo que congela. Então, vai ter aquela energia do armazenar, do descansar, tanto que os animais hibernam. Precisa ter aquele. Não pode ser muito frio, né? Apesar de estar no inverno, você precisa aquecer, você precisa manter uma temperatura confortável, aquecida, para ele funcionar, né? Então, quando você ouve uma pessoa falar assim, eu odeio frio, ah, eu pioro com frio, principalmente articulações, joelho, tornozelo, isso está tudo muito relacionado à energia do rim, né? O rim atua nessas questões dos ossos, essas articulações, joelho, tornozelo, está tudo relacionado. Então, não existe certo nem errado. As pessoas têm peculiaridades, cada um funciona de um jeito. Então, tem umas pessoas que falam, ah, você coloca gelo que vai melhorar. Algumas pessoas não vão melhorar com gelo, né? Assim como calor, coloca calor. Algumas pessoas não vão melhorar com calor. Então, não é unânime. Apesar de ter os protocolos assim, clássicos e tudo, há de se ter cuidado, porque quando a pessoa tem muita sensibilidade, né? Ou tanto ao calor, ou tanto ao frio, vamos ver, vamos fazer uma outra coisa. Não, porque você pode piorar o quadro da pessoa. A pessoa não tem tolerância, não suporta, ela sente piorar e você está ali colocando o negócio. Então, vai falar desse órgão, né, dessa energia. O rim, ele também atua na audição, nos nossos ouvidos. Então, eu gosto de sempre trazer essas correlações com a emoção. Quando você está morrendo de medo e está numa situação que, ah, eu tô com medo, aí alguém fala assim, não, mas faz isso assim, assim. A pessoa não escuta, não é verdade? Então é como se ela perdesse a capacidade de ouvir, de escutar, ela só quer se livrar daquilo, né? Algumas questões de perda auditiva, zumbido, né? Ela fala também da energia do rim, tá? Os dentes e os ossos também. Então, pessoas que têm dentes frágeis, ossos frágeis, né? E você vai acompanhando, às vezes é criança ainda, mas adultos, né? Vão perdendo. Vai ficando muito fragilizado. A gente tem mania de achar que é com a idade algumas coisas vão ficando. Não é assim. A gente vê pessoas que têm constituição fortes, energias daqueles elementos mais fortes, daqueles órgãos, não tem. Nem todo mundo fica idoso com osteoporose, nem todo mundo tem perda de dente. Isso não é protocolo de velhice, né? De ser idoso, de idade avançada. Isso não é. Isso tem a ver com a constituição daquela pessoa que tem uma predisposição. E a gente pode, sabendo que a pessoa tem, ou percebendo que ela tem, a gente vai tratar, vai cuidar para que aquilo fique mais estável, mais harmônico, para evitar essas perdas, né? Agora, não, uma coisa eu vou falar aqui que de uma função energética essencial do rim, que é guardar a essência. A essência é a energia vital, que a gente nasce com ela. É como se fosse um baú do tesouro.
Quando você nasce, você tem um baúzinho cheio de moedinhas de ouro, de tesouro. E conforme você vai passando a vida, você vai usando aquela energia, aquelas moedinhas de ouro. Você vai usando ao longo da sua vida, não? Com seu crescimento, enfim. Tem situações específicas na nossa vida onde a gente gasta mais dessa essência. Por exemplo, as mulheres na gravidez. Cada gravidez é uma... na medicina chinesa a gente fala que é uma grande perda de essência. Então, cada gravidez, mesmo que a gravidez não vá até o fim, o simples fato da fecundação, né? Às vezes as pessoas têm perdas na gravidez, enfim. Ela pode não ter ido até o fim, aquela gravidez, mas ainda assim houve a fecundação. Então, ela tem um direcionamento de essência muito grande. Usa-se muita energia, né, para formar aquele embrião. Então, nós temos um decaimento da essência. Energia sexual nos homens, principalmente, também há uma demanda de essência. E ao longo da nossa vida, a gente vai usando essa essência. Então, dependendo de como a gente se gasta ao longo da vida, a gente vai gastar mais ou menos essência. Então, as pessoas que se alimentam bem, cuidam da saúde, praticam esportes, elas têm uma vida mais harmônica, mais se cuidam, então ela vai usar menos dessa energia ali, desse baúzinho. Então, esse baúzinho, lá na frente, ele chega ainda, né, cheinho. Você vai poupando essência ao longo da sua vida. Agora, pessoas que dormem mal, dormem pouco, excesso de trabalho, excesso de aborrecimento... muitas questões a serem resolvidas ali, ela não dá conta, uso de, enfim, substâncias que consomem a sua saúde, né? E aí pode ser fumo, bebida, a juventude, né, que vai pra night, não dorme, ok, você vai gastar a essência, vai. Tudo bem, pode gastar? Claro que pode gastar, mas... os excessos, né? Os excessos prolongados durante muito tempo tem uma perda maior, né? E lá na frente isso vai se manifestar em energia para coisas que precisam ser feitas e, tipo, cartão de crédito estourou o limite, não tem mais, né? Então, é você ter você tem o saldo, você gasta, mas só que a essência, a gente aprende que ela não se repõe, né? Você tem a energia que você recebe da sua alimentação, da sua respiração, mas esse baúzinho que você vem com ele, ela não repõe. Você pode não gastar muito dela, mas se você gasta ela... você vai ter que... Você depois vai ficar sem. E lá na frente tem essa questão que a gente já falou dos ossos, né? Dessa formação óssea, que a gente vai ficando fragilizado. Tem a questão... as questões dos órgãos reprodutivos. Então, menopausa, tudo está ligado à energia do rim. E se você tem alguma deficiência dessa essência, que você, né, não cuidou bem, não manteve ela ali, ela pode fazer falta lá na frente. Então, a gente fala de o cuidar, né, o cuidar do corpo, o cuidar da saúde, é cuidar também dessa essência, dormir bem, né, porque você você vai se recuperando dia a dia, sem precisar gastar desse seu baúzinho para ele ao longo da vida ali. Então, pessoas às vezes mais velhas que vão perdendo os dentes, então ela vai falando dessa constituição que pode ser fragilizada
e você ainda tá gastando essência. Aconteceu comigo e é temporário, né? Fisiológico, temporário, e acontece com algumas pessoas. Quando a gente na gravidez, depois que tem o bebê, é muita queda de cabelo. E quando a criança é muito pequena ali, naqueles primeiros meses intensos, você está amamentando, você não dorme, né? Então você vai perdendo um pouco da memória. Sabe, você fica com... Por quê? Porque você está em privação de sono, em privação de descanso, você está amamentando, então você está, né, dando daquela energia ali. Então você vai consumindo também dessa energia, dessa essência, mas ela é temporária, né? Então faz parte da fisiologia. A gente tem, né, ali um saldo a princípio, né? Se a gente tem vem uma consta, a gente vem com uma constituição, né, saudável, dessa energia, desse baúzinho vem cheio, ok, tem para gastar. Agora, tem pessoas que já vêm com um baúzinho meio já. Nessa energia já vem com uma deficiência. Então, você precisa. Se você faz se você já tem apresenta algumas questões, olha para que isso não fique bem muito exacerbado e não tenha sintomas, né? A gente vai falar, quando a gente está com essa energia equilibrada, né? A gente vai estar, essa energia do rim, ele é a base, né? O rim, ele tá lá embaixo ali, não é à toa. Ele é a base, ele sustenta os outros órgãos. Ele tem uma comunicação bem direta também com o coração, energia do coração. E aí, quando você tem uma base estruturada dessa energia, aí a gente vai falar de quê? Da força da criação, da perícia, da assim, habilidade de você fazer aquilo, né? Você tá usar sua mestria ali, fazer aquilo, o seu melhor, você tem as suas habilidades. Você consegue fazer aquilo com bastante perícia mesmo, né? Muita habilidade. Você usa a sua plena capacidade, assim, tipo, a todo vapor, o seu poder. A gente associa muito isso à juventude, né? A juventude é assim, você está em plena forma, mental, cognitiva, você está lá, né? A todo vapor. Então a gente fala dessa energia do rim quando ela tá equilibrada, tá harmônica, a sua base tá firme, você tá ali indo muito bem, né? Você tá plena, tá confiante, você tá com seu poder pessoal, você tá se sentindo capaz de ir lá e fazer acontecer, aprender. Né? A sua memória está ali ativa, sua mente está funcionando por causa dessa, também dessa conexão com o coração. A gente falou do coração, né? Então a gente vai tá funcionando plenamente, né? Nessa via, né? Dessa energia de base do rim, que é a base, né, de onde vai, inclusive, levar esse líquido, né, essa umidade, essa lubrificação, né, para o teu corpo. Então, assim, o teu olho está lubrificado, a tua saliva, né, a sua boca não está seca. Os seus tendões,
tão flexíveis, porque tem ali o fluido, tá funcionando como se fosse óleo na engrenagem, né? Então isso fala do rim, né? A tua inteligência, tá, aquilo tá funcionando, as engrenagens estão funcionando, né? Então o rim é como se estivesse assim lubrificando, né? Tá tudo, vai funcionando, tá tudo, né, azeitadinho. O rim também tem uma função que fala de controlar os dois orifícios inferiores, né? Que são a uretra, o ânus. E quando a pessoa tem uma situação de medo, ela não consegue controlar esses esfíncteres, né? Vocês já viram quando o cachorro tá com medo, na época de Ano Novo, tinha sempre fogos, os cachorros fugiam para dentro de casa e faziam xixi embaixo da mesa, lá na casa da minha mãe. Então, morriam de medo de fogos, dava uma dó dos bichinhos, né? Então, pessoas que, né, aí senti tanto medo, fiz xixi na roupa de tanto medo. Então, isso é uma fala que é comum, né? Todo mundo já ouviu falar, se não aconteceu consigo, pelo menos já ouviu falar. Perde esse controle, né, desses esfíncteres, desses orifícios, né, que chamam dos orifícios inferiores. É um controle que o rim faz. Então, se você tem uma deficiência nessa energia, você pode ter perdas, né? A gente fala também que tem um portão da vitalidade, né? A vitalidade, a gente falou aqui, né, da vitalidade, da potência de estar acontecendo, fazendo. Então, se você. Ele fala de um fogo. O elemento fogo é o coração. Mas tem esse portão da vitalidade ali nos rins, que tem umas literaturas que falam que é um dos rins, enfim, tá ali no meio entre eles. Tem um. Enfim, não vem ao caso. Mas essa chama, né, que vai lá, que faz aquela coisa acontecer. Se isso não estiver funcionando bem, a gente fala também da mente, né? Dessa conexão do rim direto com a mente, com o coração. Então a mente vai ficar deprimida, infeliz. Então é uma conexão que a gente fala também. Gosto sempre de falar dessas emoções porque os órgãos estão sempre associados, né? Uma coisa não é, a gente não é só uma coisa, não é só outra, um órgão interfere, eu sempre falei aqui também, um órgão contribui, interfere, se um tá bem, todos vão ficar bem, vão ficar harmonizados, se um tá deficiente, vai causar deficiência no outro também, e assim vai. Então, como é importante a gente equilibrar, né? A gente fala da força de vontade, tá muito associada à bexiga, né? Que é essa coisa assim do impulso, da ambição, no sentido de eu quero, né? Eu vou chegar lá, eu vou conseguir, eu vou superar, eu vou alcançar esse patamar, eu vou adiante, e eu tô motivado, eu tô determinado. Então, isso é uma, quando a energia, né, desse meridiano está ok, tá equilibrada. Então, você vai lá, você tá motivado. O contrário. Você tá apático, você tá sentindo fraqueza, você não tá, né, não importa o resultado, você não tá nem aí, aquilo não faz diferença para você. Então,
tem aí um desequilíbrio dessa energia, né? A bexiga, ela faz o controle do armazenamento, né? Ela vai armazenar aquela urina para depois ser descartada. Então, se não tem, se não armazena, se não controla isso, vai ter secura, né? Mucosa e seca, você vai ter. A gente fala de dos sintomas, deficiência da energia do rim, a sudorese aqui no meio do peito, nas mãos e nas palmas, nas plantas dos pés. A gente fala que é uma característica comum, um sintoma, né? E a gente perde, né, esse líquido, esse fluido através dessa sudorese. Então, para essa lubrificação, esse controle dos líquidos é feito por esses meridianos, né? Tanto de filtrar quanto controlar esse armazenamento, distribuição, né? Fala disso. Então, se você tem o intestino tá lubrificado, você tem esse trânsito normal, você não tem constipação, né? Você consegue ter um funcionamento intestinal saudável, sem ter, né, passar por prisão de ventre, essas situações bem desafiadoras, né? Muitas vezes a sua pele fica lubrificada, fica brilhante, né? O cabelo, as mucosas, os olhos, enfim, então, tem essa água, né? Fala desses meridianos do rim, da bexiga. O medo, ele vai fazer com que a gente tenha vários sintomas físicos, né? Boca seca, a gente fica paralisado, às vezes a gente esquece, né? Deu branco. A gente na escola, né? No trabalho, vai se apresentar, vai fazer uma apresentação e deu branco, tá com tanto medo de se apresentar, tem questões ali, ou a pessoa vai fazer uma prova, esqueceu, tem tanto medo de errar, ou se dá mal, então ela acaba a memória, puff, né? Então, trabalhar essa energia do rim, a gente passeia mais facilmente por esses lugares de forma mais equilibrada, sem ter essas situações. Agora, como eu falei, se vem lá de trás, é preciso olhar, até porque, lembra, a emoção interfere no órgão, né? E o órgão interfere na emoção. Então, uma coisa gera outra, né? Você é a pessoa que tem muitas situações onde ela fica sempre sentindo muito medo, ela vai enfraquecendo o meridiano. E, ao mesmo tempo, o meridiano enfraquecido, ele vai levar a essas situações. Então, é cuidar. Quem veio primeiro? A gente vai avaliar, né, dependendo do caso, mas sempre ter esse olhar que o que eu faço pode acarretar o desequilíbrio do órgão, do meridiano, e o meridiano já enfraquecido, ele pode desencadear aquela emoção, aquela sensação. Uma coisa que é interessante também é sobre o horário, né? Horário de 15 às 17, 17 às 19, horário do rim, da bexiga. E esse horário tem uma coisa assim que é interessante. Lugares, né, que não há luz, ou não havia luz, ou na época das cavernas, na parte bem mais antiga, quando escurece, a gente vai fazer o quê? A gente vai se resguardar, a gente vai para casa, né? Se não tem luz, se é um lugar
né, na floresta, se, né, se a gente mora numa caverna ou se tem um lugar menos protegido, a gente se resguarda, né? Então isso fica registrado também, né, nessa programação de ser humano, né, de cuidar, né, do medo do escuro. E isso na nossa vida moderna, né, de uma cidade, e fica até tarde na rua, dirige, ok. Mas é comum, a gente ver pessoas mais idosas, começou a ficar de noite, ela quer ir embora para casa. Ah, não, tá escuro, vai ficar de noite, não gosto de ir pra casa de noite. E aí, às vezes, ah, mas vamos passear. Ah, mas eu quero ir embora, quero ir embora. Chegando à noite, ela quer ir pra casa. Fala. É muito interessante, né? Fala dessa energia do rim, né? Porque ela vai, como a gente conversou, vai tendo uma perda de energia, de essência. Então, algumas pessoas que têm uma constituição que vai ter menos essência, né, ela vai ficando se sentindo mais desprotegida. Então, aquela necessidade de se proteger inconsciente, de se resguardar, de voltar para casa, voltar lá para minha caverninha, que ali é seguro, né, tá escuro. Então, isso é muito interessante. E fala, né, do equilíbrio, dessa energia de você precisar se proteger, sensação de que precisa se proteger, se resguardar. E aí a gente trabalhando essa energia do rim, a gente se sente melhor, né, com essas ameaças. E hoje em dia, a nossa sociedade, né, ela é muito pautada no medo, né? Os noticiários, né, tudo que se faz, você vê que tem programas inteiros, horas tocando ali, que só falam de tragédia, só falam de coisa que leva as pessoas a terem medo. E tem pessoas que ficam todos os dias, aquelas horas, assistindo aquele tipo de programa. Então, ela vai sentir o quê? Medo. É uma programação. Eu já vi, eu ia a, né, consultório médico, a tarde inteira aquilo tocando na cabeça da pessoa. Ah, não, mas eu sou secretária, eu não estou ouvindo, trabalhando. Gente, tá ali. Programação, né? Uma programação de todo santo dia a pessoa tá ali. O programa faz isso, ele é feito para isso. É escrito, o editorial ali, né? Isso aqui, esse programa é para isso. E tem gente que gosta, ok. Mas o quanto você está se deixando programar pelo medo? Ah, então eu tenho medo disso, tenho medo daquilo, porque é perigoso, porque não sei o quê, porque eu vi, porque aconteceu, porque eu fiquei sabendo. Mas você está buscando ver, você está buscando saber. Ah, mas eu vou ficar. Eu não vou saber. Não vou saber. Você precisa saber disso para você viver sua vida? O que é melhor, viver com medo ou viver em paz? Então, eu trago aqui essa reflexão muito importante, que não tem a ver exatamente com a medicina chinesa, mas tem a ver com a nossa vida, né? As nossas escolhas. A gente cria a nossa realidade, goste ou não, a gente vai criando. Então, se você está se permitindo programar pelo medo, você vai sentir medo. Se você está se permitindo programar por coisas boas, por coisas que fazem, né, que te dão perspectiva de coisas legais, de criação,
de empoderamento. Você vai viver isso, né? Então, fiquem atentos. Tem uma coisa que tá ali, mas tá me trazendo um desconforto. Que emoção é essa? O que eu tô sentindo? De onde tá vindo isso? Né? Então, você vai estar enfraquecendo os seus órgãos. Se você ficar se submetendo também às situações que você precisa. Não precisa. Ah, eu tenho medo disso. Ok, você tem medo disso. Você vai se proteger, você vai se resguardar, você vai. Eu tenho medo de altura, então não vou para lugar alto. Ok, tudo bem. Você vai querer trabalhar isso? Tem como trabalhar isso. E tem até de forma fácil, assim. Hoje em dia tem formas muito fáceis de fazer. Eu mesmo já fiz comigo assim de praticamente instantaneamente. Eu dizia assim, uau, que legal! De parecer assim inacreditável. A gente vai, pode, a gente é capaz de mudar nossa programação, comandar o nosso corpo. Isso é real, isso existe, e a gente é convidado cada vez mais a fazer isso. Então, e óbvio, se não é tão fácil assim, se é uma coisa que é muito mais consistente, muito mais antiga, a gente vai buscar ajuda, vai trabalhar. Agora, o quanto a gente pode escolher fazer essa via de buscar mais disso. Ou buscar a via de, não, eu vou fazer uma coisa diferente, eu vou transformar em coisas mais leves para mim, eu vou escolher coisas mais leves para mim, né? Então, essa é uma reflexão que eu trago aqui, sobre o medo e sobre todas as outras, coisas que nos são apresentadas que vão tirando a gente do nosso propósito, da nossa alegria, da nossa, do que a gente escolhe realmente viver, que é leve, do que a gente entende como uma vida bacana, né? Com coisas boas pra gente. O que que expande, né? O que que traz felicidade pra gente? Então, esse é um olhar que eu gosto sempre de trazer de consciência pra gente. Tá desconfortável? Tá bom? Você tem o poder de fazer diferente. O poder é seu, só seu. Você pode escolher mudar, né? Então, faça a escolha. A gente pode fazer algumas perguntas que trazem clareza, assim, que você pode se identificar, para perceber se há alguma desarmonia, né? Então, assim, como eu posso enfrentar o perigo? Né? Essa pergunta, isso traz para você. Você acha que consegue? Você é capaz? Então, assim, se coloca a pergunta: como eu posso fazer isso aqui, né? Sair dessa situação. Qual é o perigo? Porque, na verdade, hoje a nossa vida, né? Os perigos, eles são, perigos que são tão ali que a gente não consegue tocar, não consegue perceber, não consegue ver exatamente palpável, né? É o medo do que vai acontecer, medo de um futuro, medo do que já aconteceu e não vai acontecer mais, conscientemente até a gente sabe, né? Mas está ali programado e a gente acha que tem que sentir mesmo, que é assim, como a gente estava falando aqui do programa, que tem programas que fazem manter ali aquele medo, e a gente acha que tem, né? Então, aquela coisa de em quem eu posso confiar, né? Eu tenho alguém que eu posso confiar? Não posso confiar em ninguém, né? Tem alguém que pode ali me dar a mão?
Então, fazer essas perguntas traz clareza um pouco do que, de como está esse equilíbrio, né, dessa energia. Como eu posso estar seguro? Como eu posso me tranquilizar? O que eu posso fazer? Qual é o caminho que eu posso seguir para me sentir melhor? E muitas vezes, não estou dizendo todas, mas muitas vezes são situações até simples, né? Claro, passou por um trauma muito grande, uma situação muito dramática, tudo tem um registro muito forte, mas tudo a gente pode trabalhar, tudo a gente pode desprogramar, tudo a gente pode fazer um outro caminho, tudo. A gente precisa estar consciente, precisa ter intenção, querer, né? Não é impossível, não é, não, não é, não tem nada que não seja irreversível, né? Essa questão das emoções, a gente pode trabalhar, cuidar com muita amorosidade, ir trabalhando, limpando, cuidando, olhando, e mesmo que ainda algumas coisas vão ficando, mas pode vai ficando muito mais leve, vai voltando, a gente tem uma vida, e até que a gente tenha autonomia, se a gente não conseguir fazer sozinho, a gente tem autonomia para dizer, ok, eu consigo seguir daqui, né? Agora eu não paraliso mais, agora eu vou, agora eu consigo, eu tenho meus mecanismos de olhar para isso aqui de uma outra forma, agora eu consigo encarar, eu consigo perceber, eu consigo criar uma outra via. Há uma outra via. Há uma outra via, sempre há uma outra via. Então, vamos buscar. E muitas vezes a via é muito mais simples do que a gente pensa. É só a gente deixar de lado algumas coisas que estão fazendo mal pra gente, né? A gente tá se sentindo mal. E a gente fica ali perpetuando, porque só, a gente só acredita que é assim e acabou. Não tem outro jeito, né? Tem uma coisa que não é também, é da medicina chinesa, mas para mim é uma coisa muito maior, né? Que é o oposto do medo é o amor. Então, quando a gente coloca amor, né? O medo vai se dissipando. O medo traz uma situação. Imagina uma situação. Qualquer uma que você pense que traga medo, não é uma situação de medo. Se houvesse amor ali, aquela situação de medo ocorreria? O medo continuaria presente? Eu vou deixar para você fazer essa pergunta e sentir essa verdade. Se for verdade para você, né? Porque para mim essa é uma verdade. Então a gente desconstrói o medo com amor. Então, se lá no meu passado, se lá atrás houve uma situação em que eu senti medo, foi real, eu sofri um ataque, seja de qualquer situação. Não consegui lá naquele momento reverter, mas hoje, como eu posso reverter isso, cuidar disso? A resposta é amor. O primeiro de tudo é amor por si mesmo, né? Você vai olhar para aquilo com amor, você vai cuidar, você vai buscar para que isso se resolva. E
Se você tem amor, se você está vibrando no amor, você nunca vai causar medo em alguém, ou você não vai se permitir acessar coisas que te coloquem medo, né? Você fica ali se submetendo a situações de medo. Você vai mudar a sua frequência. Você não vai mais acessar esses lugares. Você não vai mais tolerar, né, situações que se apresentam para você que te trazem medo. O que te traz medo, você vai se afastar daquilo. Você vai deixar. Você não vai mais querer que faça parte daquilo. Então, olhe para essa frase. Olhe para isso e comece a trabalhar para ver se faz sentido para você, tá? Para a gente equilibrar a energia do rim, enfim, a gente faz, né? Quem vai se tratar com medicina chinesa, você vai trabalhar, enfim, tem agulha, tem os pontos, tem mocha e tudo. Mas uma coisa que você pode auxiliar para quem tem dor lombar, que é bem nessa região dos rins, aqui os rins ficam nessa altura aqui da cintura, né? Você pode aquecer suas mãos e passar, esfregar aqui nos seus rins, aquecer. Massagear para cima para baixo, para cima para baixo. Você pode massagear também com esses ossinhos. Vai lá e faz, né? Massageia aqui atrás. Vai lá e faz. Não precisa ter uma varinha de massagem para fazer. Você vai massageando e vai mexer. Mesmo que você não sinta dor lombar, você vai massageando essa região para ativar, tá? Se você tiver desconforto, você pode colocar também um calorzinho, né? Um paninho quente, né? Uma coisinha quente para aquecer ali, para dar conforto, para cuidar dessa região, né? Trazer de volta ali aquela energiazinha ali, acolher aquela base, né? Isso é muito gostoso e funciona, né? Traz muito conforto, principalmente pra dor. E eu vou te convidar agora a trazer a sua atenção para nós fazermos uma breve meditação. Eu vou te convidar nesse momento a fechar os seus olhos, trazer a sua atenção para esse momento agora e perceba se em algum momento você sentiu ou sente medo de algo que possa te acontecer? Olhe para essa emoção traga à tona algum medo. Já o que você projeta que ainda não te aconteceu, mas que você se retrai, se resguarda, deixa de agir, deixa de ir. E agora eu vou te convidar
a se colocar de frente para um caminho. Olhe para esse caminho que está à sua frente. Esse caminho que é o seu futuro. É o minuto seguinte. Os próximos minutos, horas, dias, semanas, meses, anos. É o seu futuro, próximo ou distante. E eu vou te convidar agora, você começar a iluminar esse seu caminho. Comece a iluminar. Pode ser de pouquinho em pouquinho, passo a passo, a distância, você vai vendo uma luz dourada começando a iluminar esse caminho. E esse caminho vai ficando dourado, indo adiante. Você só observa essa luz se encaminhando, indo em frente, iluminando o seu caminho. E agora você vai imaginar esse caminho sendo decorado por flores, árvores, uma paisagem linda. Faça a paisagem mais linda que você consegue imaginar. Como se você fosse um pintor. Você é o Criador. Criador da sua realidade, do seu caminho. Você pode criar. Crie esse caminho dourado que segue até que você perca noção de onde vai dar, infinitamente dourado, até o ponto que você não consiga mais ver, e toda a volta dele, essa paisagem exuberante, linda, colorida. Sinta agora o prazer de poder começar a caminhar por esse caminho dourado, iluminado, lindo, que você criou. Esse caminho é o seu futuro. Você vai iluminando mais e mais. Se você ainda acha que pode torná-lo ainda mais bonito, mais agradável, faça. Acrescente as belezas, as maravilhas que você desejar no seu caminho. E se daqui a pouco você resolver mudar, não, agora eu quero isso aqui. Ah, isso aqui vai ficar melhor. Ah, isso vai ficar ainda mais incrível. Faça. Você pode instantaneamente criar e descriar e criar novamente um cenário ainda mais incrível, lindo para você. Esse é o seu caminho. Sinta a alegria de poder caminhar passo a passo nesse caminho que você criou. Esse é o seu futuro e você cria. Você é capaz. Esse é um dos seus poderes. Criar a sua realidade. Ao invés de ver coisas que não te servem mais, não te faz feliz,
te limita, te congela, não te permite ir adiante. Transforme o seu caminho. Se liberte dos condicionamentos, das programações que incluem o medo. Para que você possa ter esse futuro, esse caminho que você pode planejar, escolher e viver. Faça suas escolhas e viva uma vida plena, cada vez mais linda, sem medo. Um grande beijo e até o próximo programa. Se você gostou desse vídeo, se teve uma contribuição para você, ou você acha que pode ser contribuição para alguma pessoa, compartilhe. Vamos levar mais informações para que a gente possa levar mais amor para nossa vida. E assim espalhamos também esse amor para esse nosso mundo. Um grande beijo. Até a próxima segunda-feira. Tchau, tchau.